só sobe. Eu ia lá na... Ah, deixa eu aproveitar que tá aqui, a gente vai ali em Roy Olho. Ah, tem que encontrar o... Extrair os esquemas do abrigo. Ó, tem play aqui na frente, ó. Tô indo. Cuidado com os inimigos aqui. Ó, cara. Não precisa não, o boot já faz isso. Valeu. Bom. Ué, que houve? Por que que o carro tá vermelho e azul piscando? Eu não entendi. Vou matar no peito o carro, ó.
É só pegar um papelzinho ali no dentro do túnel. Na verdade, é na entrada do complexo de rochagem de. Não sei o que, como é que é o nome? Esse que eu achei é a rochagem. Deixa eu marcar aqui que eu. Pode ficar de boa. Puta que pariu. Oh, só quero pegar o bagulho aqui, mano. Só quero pegar o bagulho aqui só, mano. O bagulho da minha missão. Caraca, ô dona Sônia, vem cá. Ah, sei lá, mano. Ah, o que vai acontecer? Vai me matar, eu vou ficar sem fazer a missão. Faço na outra vez. Não, tá de boa, mano. Eu só vou entrar. Eu não vou nem ir pra esse complexo coxinho, não, mano. Eu só vou entrar, hein. Não, não fui eu, não, mano. Foi burro. Deve ter sido burro. Tô sozinho aqui, velho. Não, tô sozinho. É o cara do escudo aqui, mano. O cara do escudo aqui, ó. O cara do escudo vai me derrubar, vai me derrubar. Ai, vai me derrubar. Eu tô aqui tentando entrar aqui na parada aqui. Hã? Não, aqui não. Aqui não, eu tô sozinho. Eu tô aqui na entrada do túnel, no, do, do, da entrada do complexo aqui. Chegou uns boot aqui agora de carro. Tu tá aqui? Tá vindo aqui, mano? Não, comigo não, comigo não, mano. É tu que tá pedindo socorro? Ô dona Sonic. Vem pra cá, pô. Alô. Ah, calma aí, eu vou só pegar a parada aqui. Calma aí. Vou só pegar o bagulho aqui. Peguei. Vou sair fora, vou pegar o carro e vou sair fora. Cadê tu? Ele não dá pra ver onde ele tá pedindo socorro. Dá pra ver onde ele tá pedindo socorro. Eu tenho que extrair com essa parada, cadê tu? Fazer tudo, dona. Ah, vou dar uma volta pra ver. Ih, o cara tá vindo aqui, ó. Ai. Ô, carai. Valeu, valeu, valeu. Ah, tem outro carro vindo aqui. Tem dois carros vindo atrás de mim. Puta que pariu. Sai. Sai de mim, chulé. Sai, chulé. Não, chulé. Vem não, chulé. Vem não, chulé! Vem não, chulé! Ah, tá vindo o carro atrás de mim! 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 Eles tão atirando em mim! Tá atirando em mim! Ah, é outro! Outro carro! Outro! Outro, tem dois! Oh, caralho! Oh, os caras me querem, ó! Os caras me querem!
são porra nenhuma. Não, não dá pra ver. Eu tô, não, tô com a tua visão. Eu caí e fui atropelado. Ah, mas eu peguei, mas ele pegou, deve ter pego o coisa que ele pegou, a mochila. Não tá aqui não. Ele tirou até o... Ah, sim. Vou marcar o forte pra poder você... Tem que ir lá? Tô atirando aqui! Vai dar pra ir lá? Dá. É melhor pular, não é não? A gente pular ali de cima aí. Ah, então vai pro carro, então vai pro carro. Tá aqui o pariu, mano. Tá zoando com a minha cara, não tá não? Não vira não. Vai embora. Vai embora, vai embora. Porra, é isso? É assim que você. É assim que você. É assim que você fala? Pode ir? Tá que pariu, os caras. Os caras não tem nem. Coisa de nexo, pô. Oh. Ah, se você estiver fazendo missão, pode ir embora, vem e termina de matar. Ai, caralho. Oh, a dona Sonic sabe onde é, pô. Vai lá fazer sua parada, lá depois você volta. Se der.
Não, deixa pra lá, deixa pra lá, não quero mais nada não. Coisada ali, mas não, ah, não vai, não tá. Não tem mochila, não tem mais nada, não tem mais nada, não tem mais nada. Me roubaram tudo, me levaram, me deixaram com a, me deixaram. Deixaram com um RPG sem munição. Cadê? Aí, ô, filha da puta. Tiraram tudo, vamos tirar mais o quê? Tem mais nada pra tirar. Eu tinha que extrair com a porra do bagulho. Vai, Royal. Ah, levaram. Levaram mochila, levaram tudo. Vai lá de novo? Não deve estar lá mais o papel, não. Não vai mais aparecer lá de novo. Tem. Tem play aqui.
para ficar marcando a entrada da parada, tá ligado? Ah, em todas as três entradas, né? Eu já fiz essa missão. Aí, sua esquerda. Não, é só parar que já vai aparecer pra você segurar o X. Aí, ó, lado esquerdo aí, ó. Aí, aí, ó. Não, não. Aquilo ali é assim mesmo, só aparece o aparelho. Não aparece. Aí, vai quebrar o negócio aqui. Não, filho. Tá aí, tô esperando terminar aqui pra me sair. Eu sei que você é forte. Você vai viver. Sei.
É basicamente parecida com a mesma. Item faltante. Oh, cara, tem colete aqui. Falar, essa última vai sair lá no aeroporto em Albagra. Aonde que é a última ficou faltando, Léo? A tua última ficou faltando é onde? A última ficou faltando é onde? Quadriciclo, hein? Dá um tempinho aí, Xangai. A gente ir no quadriciclo. Bora. Aí vai mais rápido. Eita porra! Que foi isso? Foi RPG? De boa. Eu não tenho Você aguenta? revive, não. Esqueceu que eu tô sem dignidade? Olha isso, mano. Ué, vocês vão me levantar? Valeu, gente. Boa noite pra vocês aí.